Ora, saudações netbebóticas, sejam então bem-vindo aqui ao meu canal do YouTube. Estamos aqui para a atualização da Item Shop para o dia 9 de setembro de 2020. Portanto, fomos brindados aqui com a Chiquita, esta macaca de lã, não é? Que é uma skin basicamente de inverno, que até me está a meter calor com estas mais que meias. Portanto, uma amiga com aroma de banana, tem esta mochila assim. Portanto, está muito fixe. Uma skin que por acaso curto, 1.200 V-Bucks, também não está assim tão cara. Depois temos aqui o Golpe dos Melosos, deu o seu Melior, ok? Parte do conjunto florestal. Agora tem estilos aqui diferentes, como vocês podem ver. E temos também aqui o Guarda da Moita. O Guarda da Moita também tem estilos diferentes, agora tem estilo assim mais primaveral. E ele é uma arvorezinha bem brigona, yeah. Também temos aqui esta mochila, que é a mochila melosa, portanto, à medida que vocês vão eliminando pessoal, vão aparecendo abelhas até ao máximo de 6. Depois, a Glupertina, ok, esta skin assim, que eu não curto assim muito, não é? Que também tem esta mochila, não é? Coração azul. Coração azul basicamente é aquele diamante que garante a referência em Titanic. 1500 V-Bucks. Depois vamos à versão masculina deste set, com esta mochila Jato Glup e a mochila Professor Glupácio. Temos também um machado gotejante. Estes são assim, 800 V-Bucks. E temos então aqui este set muito fixe. Depois, Sombra Oculta. Eu tenho esta skin na versão Dark. Esta é a versão normal, Sombra Oculta, temporada 7. É uma skin que também muita gente tem. Os olhos amarelos, brilhantes, tipo fogo. Uau! Mas pronto, parece um sacerdote apanhado por um demónio. E isso realmente também é muito fixe. 1500 V-Bucks, portanto 15€. Temos também este envolvimento novo. Raspas de limão, intensamente refrescante. Isto está no jogo desde agora, portanto 500 V-Bucks. É uma skin para armas e veículos, como eu costumo chamar. Aí está, até fica mais ou menos. Depois, no ritmo, basicamente é tipo o início de uma capoeira. Depois temos a Riley. A Riley foi uma skin que veio através de escolhas da comunidade, tal como o Guarda da Moita. Aí está, portanto, muito fixe. Muito fixe mesmo. Ah, também tem ali aquela mochila fantasmagórica. Temos a Destruição Total Money. E obviamente que eu teria que ter este emote. E depois também temos a Choradeira, que muita gente tem e que utiliza consoante algumas partes de gameplay ou situações. Também vitórias. Depois temos aqui as ofertas especiais, que continua cá com o destaque das esmagadoras do Hulk. Portanto, se compraste alguma coisa ou pensas comprar ainda nesta shop, faltam 12 horas e 30 minutos, usa o código NETWEB, que é o melhor código que tu podes ter, porque faz o mesmo que os outros, mas estás-me a ajudar a mim e ao canal. Portanto, aceitar, pau! E fica bem, joga muito, NETWEB is off. Vemos na próxima shop.